CPT, juntamente com a professora, pesquisadora e artista plástica, Nícia Mafra, produziram este videocurso, que mostra como montar uma pequena oficina de papel artesanal, abordando todas as técnicas adequadas para a produção desse tipo de produto. Conhecida em todo o Brasil pela técnica e beleza de seus trabalhos, a professora Nícia Mafra é formada pela Escola de Belas Artes da UFMG, e pesquisa papel artesanal e suas aplicações em diversas formas de impressão há 20 anos. É também consultora técnica do SEBRAE no Distrito Federal na área de artesanato em papel e proprietária da Oficina de Papel e Gravura Limitada, localizada na cidade de Belo Horizonte, em Minas Gerais, onde ministra inúmeros cursos de papel e encadernação. Aqui em sua oficina de manufatura de papel, Nícia Mafra vai nos ensinar todas as técnicas para se produzir papéis a partir de fibras naturais. Vai mostrar também o que fazer para se extrair a celulose de plantas fibrosas, como preparar a polpa a partir da reciclagem e a formação do papel. Você vai ver ainda como selecionar papéis adequados para uma reciclagem de qualidade, como fazer papéis simples, com objetivo didático e como adequar os materiais e equipamentos necessários a cada aplicação, referentes à disponibilidade de espaço e objetivo de produção. São inúmeras as possibilidades de trabalhar com papel. Você pode transformá-lo em um simples papel para escrever, um convite de casamento, de festa, um álbum, um envelope, tudo que for preciso e necessário para você registrar as suas ideias. Vamos ver, então, como devemos proceder para se produzir um papel artesanal com qualidade. Mas antes, vamos conhecer um pouco da história do papel. O papel foi inventado na China há aproximadamente 2.000 anos por Tsai Lun, um oficial da corte chinesa. Ele obteve a primeira folha possivelmente triturando com água retalhos de seda, madeira e restos de redes de pescar. A pasta resultante era despejada sobre uma tela de pano esticada por uma armação de bambu. Dessa forma, enquanto a água escoava pela trama do tecido, uma película era polida e utilizada para a escrita. O segredo da fabricação do papel foi mantido por 500 anos, até que um monge budista o introduziu no Japão, através da Península da Coreia. Ali, sua implantação foi quase imediata, e em princípios do século VIII, já era fabricado em várias províncias. Assim, os japoneses desenvolveram um intenso trabalho de pesquisa e aperfeiçoamento da técnica de manufatura.